A Web Rádio Fraternidade apresenta o programa Palavras para a Alma. Apresentação de Ana Tereza Camasmi. Escreva para o e-mail faleconosco@radiofraternidade.com.br e interaja com a apresentadora Ana Tereza. Olá, amigos da Web Rádio Fraternidade, aqui é a Ana Tereza falando e vamos começar mais um programa Palavras para a Alma. E sempre alegres aqui com essa possibilidade da gente conversar sobre os nossos temas cotidianos e contar com a audiência de vocês. E queria também dizer que eu estou aberta a sugestões. Se tem um tema que você quer ouvir falar, que você quer pensar, que você gostaria de sugerir, escreve pra gente. Manda aqui no contato da Web Rádio Fraternidade, que eu terei o maior prazer de comentar o tema que você gostaria de ouvir, tá bom? A gente poder fazer um programa com interação é sempre grandioso. Vou agradecer. Então a gente hoje vai conversar sobre um tema muito importante que é até um tema muito comum, mas eu queria poder dar um incentivo para você, que é sobre a prece. Essa prece que a gente diferencia de reza, porque quando a gente fala em reza, é um contato, é uma conversa com Deus que já tem as palavras programadas. Então isso é uma reza, né? Quando a doutrina espírita propõe a gente fazer prece, mais importante do que a estrutura das palavras, o que os espíritos estão aconselhando a gente é a gente poder estabelecer, se acostumar a estabelecer uma relação com a espiritualidade maior de proximidade, de intimidade. Em última instância, quando a gente fala de espiritualidade maior, e você pode pensar assim, espíritos externos a você, outras pessoas desencarnadas, é importante você entender que essa conexão que a gente faz com espíritos outros que não nós mesmos, nós estamos ao mesmo tempo estabelecendo uma relação conosco mesmos. Então, não existe essa possibilidade da gente se comunicar com o lado de fora sem essa comunicação passar pela gente. Isso passa não só nos instantes de prece, de conversas positivas, como também quando a gente se utiliza de palavras difíceis, negativas, carregadas de sentimentos ruins. A gente também se conecta com essas emoções. Quando a gente fala para o outro, a nossa alma já escutou. Então, vamos pensar isso no caso da prece. Quando você se coloca numa postura de pedir ajuda espiritual, ou mesmo que você só queira agradecer, mesmo que você não queira pedir, mas você está querendo agradecer, nesse momento, a sua alma está entrando em conexão com a gratidão, né? Então, esse Deus interior, né, esse templo de Deus interno que Leon Denis denomina, ele está à espera dessa conexão. Essa conexão não se faz sozinha. A gente precisa fazer um movimento de conexão. Então, baseado nisso, no Evangelho, no capítulo Buscai e Achareis, nossos benfeitores estão justamente nos lembrando disso, né? Então a gente precisa fazer o trabalho de ir ao encontro da ajuda espiritual. Então, no capítulo 25 do Evangelho segundo o Espiritismo, no item 4 e 5, Kardec vai organizar para a gente aqui as orientações espirituais para a gente, né? Os espíritos não vêm nos isentar da nossa parte, mas vêm nos auxiliar toda vez que a gente colocar as nossas mãos a serviço do bem. Então, no item 5, está assim. Do ponto de vista moral, essas palavras de Jesus significam... Que palavra de Jesus? Buscai e achareis, batei e abri-se-vos-á. Né? Quer dizer o seguinte, na tradução aqui do Evangelho segundo o Espiritismo. São 4 itens. Pedi a luz que vos clareie caminho e ela vos será dada.
Pedi assistência dos bons espíritos, e eles virão acompanhá-los. E como anjo de Tobias, vos guiarão. Bons conselhos, e eles não vos serão jamais recusados. Batei a nossa porta, e ela se vos abrirá. Então, ó, 4 itens. Pedir luz, força, assistência e bons conselhos. E eles ainda acrescentam mais uma coisa, que é o modo de pedir. Então, podemos pedir 4 coisas. Pode pedir as 4, as 3, as 2, não importa. Mas 4 tipos, né? De pedidos que eles estão elencando aqui pra gente. Pedir luz é pedir compreensão, pedir entendimento, né? Pedindo claridade, clareza que você está vivendo. Às vezes a gente está vivendo uma situação na vida da gente que a gente não está entendendo nada. Então a gente pode pedir, por favor, eu peço clareza do que está acontecendo na minha vida. A gente não andar cegamente. Às vezes as coisas se turvam, né, na nossa frente e temos pouca condição emocional de acompanhar. Então a gente pode pedir essa claridade. Às vezes a gente está precisando pedir força para resistir ao mal. E a força para resistir ao mal é assim, pode ser um mal que habita em mim, ou pode ser um mal que vem ao meu encontro, mas eu tenho vontade de me vingar, né? Que é um mal também. Então eu posso pedir força espiritual para a gente resistir a esses movimentos já viciados de respostas a aquilo que nos agride, aquilo que nos violenta, nossa vontade de nos vingar, enfim. Podemos pedir a assistência dos bons espíritos, e eles vão vos acompanhar quando você está precisando empreender uma coisa nova, empreender um trabalho novo, ou até o seu trabalho espiritual cotidiano. Então você se concentra para pedir o acompanhamento de espíritos na mesma sintonia desse trabalho que você está empreendendo, pedindo ajuda, né? É assistência que você está pedindo. E por último, você pode pedir bons conselhos. Inclusive, você pode fazer uma oração antes de dormir. Pede que esses bons conselhos possam ser dados durante o seu adormecimento, em que a gente se afasta do corpo, temos mais clareza, mais condição de escutar. E acordar com o coração fortalecido quanto à direção que a gente precisa tomar. Então, bacana essa orientação dos espíritos. Então, luz, força, assistência e bons conselhos. Mas, além disso, os espíritos alertam aqui. Além disso, tem muita diferença a maneira como você faz esses pedidos. É preciso pedir, está escrito aqui, sinceramente, com fé, confiança e fervor. Apresentai-vos com humildade, não com arrogância. Sem o que, sereis abandonados às vossas próprias forças e quedas que derdes serão consequência do vosso orgulho. Tal o sentido das palavras, buscai e achareis, batei e abri-se-vos-á. Então, como é a maneira como que você faz sua prece? É num jeito vitimado? É um jeito queixoso? Qual é a maneira como você pede? Isso faz toda a diferença. Porque quando você pede de modo sincero, exercitando ali a sua conexão, a sua confiança em Deus, a sua confiança nos mensageiros de Deus, você está aberto para receber. Mas se a gente está fazendo a prece chateado, aborrecido, com muita raiva, sem acreditar em nada, esperando que um milagre aconteça, ou então queixoso, nós estamos fechados para receber. Não tem sintonia possível nessa onda mental. Então, uma coisa é eu estar desesperado e precisar de uma prece para me ajudar. Ok, você vai ser atendido. Mas outra coisa é eu fazer essa prece desesperado e sem acreditar nada que eu vou ser ajudado. Aí você está pedindo por quê, então? Né? Se você está pedindo, significa que alguma confiança você tem. Então, aproveita a prece para te ajudar a elastecer essa confiança, para que você possa, então, ser atendido nos seus pedidos. E para poder corroborar esse nosso diálogo aqui sobre a prece, vou trazer aqui um trechinho do livro Vida Feliz, capítulo 157, da Joana de Ângeles, né? Diz assim: sempre que possível, luariza-te com a oração. Faze espaços mentais e busca as fontes da vida, onde conseguirás energia pura e paz. Então ela está dizendo assim,
faz espaços mentais, ou seja, provoca esse espacinho para prece. Um minutinho antes você sair de casa, um minutinho quando, na oração do seu trabalho, um minutinho na condução. Tem sempre um jeito, fecha os olhos um instantinho, respira, se aquieta um pouco e levanta o teu pensamento, né? Isso é para preservar sua harmonia íntima. Então ela lembra Jesus dizendo assim: Jesus mantinha convivência amiga com os discípulos e o povo. No entanto, sempre reservou momentos para conversar com Deus através da oração. Então, amigos, é um convite para a gente sair do turbilhão que a gente vive aqui mergulhado, né? E a gente poder encontrar um espacinho para prece, para a gente poder se alimentar das bênçãos divinas. Um grande abraço e até o nosso próximo encontro. A Web Rádio Fraternidade apresentou o programa Palavras para a Alma. Apresentação de Ana Tereza Camasmi. Escreva para o e-mail faleconosco@radiofraternidade.com.br e interaja com a apresentadora Ana Tereza.